Boca. Opa! Fazer não! Merda! Era melhor não ter gravado. Eu sinto que se eu cair daqui eu vou ficar muito fudido, velho. Mas se eu não gravar, ninguém vai acreditar que eu zerei essa porra. Gravando, eu acho que eu não vou acreditar! Não! Ai, meu coração. Você não tem noção do quanto que eu voltei, velho. Tenho. Eu voltei tudo. Então, era essa a noção que eu ia falar. Desgraça de jogo, velho. Tipo... A qualquer momento no jogo, de qualquer lugar, você pode cair. E volta tudo. Como é que sobe aqui, Henrique? Paciência, jovem gafanhoto. Ah, caralho. Ele fica batendo no chão essa... Caraca, velho. O pior é que a bolinha também tem delay, mano. Oh. Tem que ser rápido, seu filho. Ah, caralho. Tudo. Não é tão agradável assim, não, velho. Mano, olha o que eu tenho que subir. É uma pilha que tem um guarda-sol, uma casinha de cachorro, uma cadeira, um carrinho de mão, uma pá. Puta que pariu, velho. E um escorrega. Subi. Subi. É pra cá, não sei. Ah, tá de sacanagem. Vocês pega. Não pegou. Filha da puta, filha da puta, filha da puta. Fiz errado. Não se joga de novo, pelo amor de Deus. Eu tô muito na merdaça, velho. Se eu errar aqui, eu vou voltar tudo. Não! A vontade de atirar na minha cabeça aumenta. Como é que é? Nem sei do que você tá falando. Tipo assim, você sobe a antena. Não! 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 Eu caí tudo de novo, velho. Esse fudeu. Puta que pariu, me desperta o instinto de agredir animais domésticos, mano. Filha da puta que programou essa porra. É um desgraçado que vai abraçar o capeta quando morrer. Preciso muito agora subir nessa caralha. Nossa, consegue. Aí não, né, querido? Filho de uma caldeiroa, velho. Obrigado. Eu gosto de jogo que te desafia, né? Isso aqui, tipo... Ah, isso é muito fácil. Ah, você é um doente! Filho da puta! Meu Deus, por que que eu tô fazendo isso comigo, velho? Que isso não é muito bom pro seu sono agora. Ai, ai, meu... Ai, meu coração, velho. Puta que pariu, Luciano. De novo, tudo de novo, Luciano. Caralho. Ah, tudo, cara. Foi tudo mesmo. Como é que fala asfalto em inglês, Henrique, sabe? Asfalto. Caralho. Uma pronúncia bem fácil, né? É. Você sobe numa porra de escorrega voador, aí você tem que passar por umas caixas voadoras, aí você chega numa persiana voadora, você tem que subir na persiana voadora, velho. Puta merda, mano, é uma persiana voadora, mano. Como assim? Sei lá, parece uma persiana. Ai, desgraçado. Vai, vai pra lá, vai pra lá. Não! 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 Meu Deus, velho. Ai, cara. Puta merda, velho. Eu voltei tudo. Eu voltei tudo. Eu não acredito. Ok, não, não, não. Ah.
Caralho, eu arranquei o fone do ouvido do computador sem querer, velho. Quando você vai jogar o pesadelo aí? Cuspi minha tela toda. Imagina essa porra, esse jogo não tem uma versão de iPad, velho. De iPhone, essas porra. Versão mobile. Será que não tem? Deve ter, velho, porque... O jeito de jogar é bem... Desculpa. É, como eu dizia, o jeito de jogar é... Cara, se eu me jogar pra cima e bater na parede e me empurrar, acho que dá certo, hein? Não, deu certo! Não, deu certo! Não! Ok. Mano, eu quis inventar moda aqui, quase que eu me fudi. Segura. Volta. Parece que nos encontramos de novo, né, Caixas? Caralho, a caixa me ganhou de novo, velho. Ah, cara, eu cheguei num ponto que eu tenho macete que eu não caio mais, velho. Vamos lá, né? Ah, vai lá. Não. Ah, voltei tudo. É. Alt F4. Chega.